Fala galera, Toro Games BR na área, tudo bem com vocês? Estamos aqui com o sexto episódio do nosso modo carreira com o Millwall aqui na FL Championship, a segunda divisão do campeonato inglês. As últimas três partidas aqui não foram muito boas pra gente, né galera? Não conseguimos ali ganhar muitos pontos, estamos atualmente na décima colocação com 7 pontos. O líder é o Derby County com 14 e agora a gente vai enfrentar a equipe do Wolves. Vamos dar uma olhada aqui então. Eu já mudei um pouco a formação da nossa equipe. Eu coloquei o 12 um pouquinho mais para trás como meia, ou meia central mesmo, e o Dias mais como meia armador. Nosso time tá bom, tá pronto. Vamos tentar vencer a equipe do Wolves. Queria pedir para vocês já irem deixando o like. Vamos tentar bater a meta de 1000 likes aqui nesse vídeo. Compartilhe esse vídeo nas redes sociais também pra gente tentar chegar nos 60k até o final do ano. Ontem completou 52k. Quem sabe até o final do ano a gente consegue chegar nos 60, hein? Bora pro jogo! Vamos jogar fora de casa contra a equipe do Wolverhampton, que é um dos melhores times aqui da segunda divisão também. É um time que tem Rubem Neves, tem Helder Costa, tem Léo Bonatini. É um time bom pra caramba, cara. Mas aí tá o Jack Harrison. Nós temos o artilheiro, que é o Connor Chaplin. Apesar de nas últimas partidas o Millwall não ter conseguido juntar ali pontos suficientes, mas agora tudo vai mudar, se Deus quiser. Eu conversei com a galera do vestiário. Bora pro jogo. Pontapé inicial dado. Vamos no contra-ataque, galera. Vamos no contra-ataque. Dias tá com a bola. O moleque acabou de vir do City. Vamos lá. Mandou pro Afonso Davis aqui na ponta. Vamos lá, canadense. Na trave. Eu não acredito nisso. O Afonso Davis tem uma sorte pra acertar a bola na trave. Que Deus do céu. Nossa, lá vem a equipe do Wolves. Léo Bonatini tá com a bola. Mandou aqui no meio. O cara tá livre na ponta, galera. Não deixa passar. Não deixa passar. Vamos lá. Passou, acertou. Tira daí. Nossa. Jack Harrison mandou lá na área. Cabeceou Savini por cima do gol. Lá vem Doherty aqui pela ponta direita. O cara tá sozinho. Ô, oh, tá dando uns driblinhos fortes aí, cara. Não deixa bater. Boa, Luca. Esse filho do Zidane pega demais, maluco. Que é isso? Belo passe. Vamos lá. Harrison e Chaplin. Mandou aqui pro Chaplin. Vai ser o gol, moleque. Bateu. Gol, gol. Gol, Chaplin! Contra-ataque monstruoso e rápido! Jack Harrison e Connor Chaplin vieram na velocidade, meu Deus do céu! O Connor Chaplin é matador, meu amigo! Eu tô preocupado já com a janela de mediano, eu tô achando que vão querer vir roubar ele aqui já, hein? O cara tá fazendo gol pra caramba. Recebeu do Harrison, aí mandou de esquerdinha, tirando do goleiro, né? E o Harrison também joga demais, cara. Que é isso. Boa, Chaplin. Mandou no ângulo, meu irmão. 1-0 aqui contra o Wolves. Vamos garantir esses três pontinhos. Fim de primeiro tempo. 1-0, gol de Chaplin. Vamos tentar manter essa pegada pro segundo tempo. Que nas últimas três partidas não fomos bem, né? Se não me engano, foram duas derrotas e um empate. Mas agora tá mudando, as coisas estão mudando. Bonatini mandou aqui no meio. Nossa, driblou, bateu! Quase que o Costa faz, hein? Depois de ele errar aquele chute feito no primeiro tempo, ele girou e perdeu aqui. Não é o Helder Costa, tá? É outro Costa esse cara aqui. Chaplin mandou bonito pra Dias. Oh, o cara segurou ali. E o Dias roubou a bola. Esse moleque é ligeiro. Vamos lá, Dias. Mandou. Gol! Faz o seu primeiro gol com a camisa do Millwall. Ele viu ali o Connor Chaplin sendo derrubado e falou, mano, vamos pegar essa bola aqui. Eu não quero falta não, quero vantagem. Invadiu a área e mandou no ângulo do Rudy. Boa, Brahim Dias. Primeiro gol aqui com a camisa do Millwall. 2-0. Bela roubada de bola. Ficou aqui com o Dias. Bateu de fora da área, na trave. Esse moleque joga muito. Estamos com 72 minutos já de partida. Eu vou deixar alguns jogadores dar uma descansada. Galera, vou tirar o Dias aqui. Eu vou colocar o Tunnicliffe. Vou colocar o Gregory também no lugar do Chaplin para ele dar uma descansada. E o Harrison também vai sair. Vai entrar o White. Dias.
Connor Chaplin mandou para Harrison, bateu! Fim de jogo, meus amigos, 2-0. Graças a Deus, espantamos o fantasma aí que estava conosco há 3 partidas, conseguimos uma vitória. Mais 3 pontinhos aqui para a conta do Millwall, meus amigos. Assim a torcida fica tranquila, a diretoria fica tranquila e ninguém me incomoda, nem repórter, nem ninguém, cara. Mais uma vitória, Brahim Dias com 9,6 é o melhor jogador em campo, seguido de Connor Chaplin, o artilheiro. Vamos jogar agora contra a equipe do Queen's Park Rangers. Vamos jogar fora de casa. Ah, fica meio difícil agora, hein? Uniforminho azul e branco deles também é listrado ali, cara. Qual que fica menos pior aqui, viu? Acho que a gente vai ter que jogar com o branco e eles com listrado aqui. Acho que é o que menos vai confundir. O time já tá levemente cansado. O Jake Cooper conversou comigo, ele pediu uma chance pra jogar. Então vou deixar o Jake Cooper entrar aqui no lugar do Van Heusden, tá? Vou dar um descanso aqui pro Van Heusden. E também vou colocar o Nelson aqui no banco de reservas. Eu tinha esquecido de colocar o Nelson, cara. Então o Nelson já tá aí no banco de reservas. E eu acho que eu vou dar uma chance pro moleque que já começar no lugar do Harrison. Vai ganhar uma chance de descansar. O Davis também vai começar na reserva, vai começar descansando. Vai entrar aí o White e o Tony Cliff também vai ganhar uma chance no lugar do Dozel. Todos pros jogadores darem uma descansada e a gente fazer aquele rodízio básico, né? Bora pro jogo, meus amigos! Vamos jogar no Loftus Road contra a equipe do Queen's Park Rangers. A gente vem de uma vitória boa em cima da equipe do Wolves. Vamos em busca de mais 3 pontos aqui, hein, cara? Eu quero mais 3 pontinhos. Eu quero subir cada vez mais ao topo. Dias tá com a bola. Mandou aqui no canto pra Iter. Ô, oh, sai da frente, White. Voltou pra White e mandou lá na área. Cabeça do Tony Cliff. Quase que fez um golaço de cabeça, mano. Sila tá com a bola. Mandou pro cobertura aqui pra Bidwell. Nossa, belo drible no Romeu. Não deixa bater. Que perigo, meus amigos. Que perigo. Bela troca de passes do Queen's Park Rangers. Quase que o Sila abre o placar. Boa, Dias roubou a bola. Nelson passou aqui pra Connor Chaplin. Vamos lá, galera. Vamos lá. Chaplin mandou bonito aqui pra Nelson. Bateu. Gol do Millwall. O moleque que veio do Arsenal. Nelson, depois de fazer a bela tabela, olha o passe do Chaplin, meu irmão. Chaplin, você tá me assustando, cara. Tu joga demais. Que é isso? Como é que eu pude nunca jogar com você em nenhum FIFA, cara? Que é isso? Golaço. Passa daí, ó. Boa, agora do contra-ataque, ó. Dias, Chaplin. Voltou aqui pra Nelson. Nossa, Chap gol, irmão. Bateu. Defesaça. Lá vem com o Spark Rangers. Mandou pra Sila aqui na ponta. Maluco, o cara tá livre aqui no meio. Bateu. Que gol que tu perdeu, Mac. Meu Deus. O cara de frente com o Luca, cara. Não tinha nem como o Luca pegar essa. O Luca nem pulou. Vamos lá, Millwall, olha aquele jeito que eu gosto, hein? Só passando a bola bonito aqui, ó. Já ajeitou pra Dias, bateu bonito, desviou na zaga. E é fim de primeiro tempo, meus amigos. 1-0, golaço do Nelson. Nelson tá jogando muito bem pela primeira partida aqui na equipe do Millwall. Já tá começando como titular e tá jogando bem pra caramba. Reece Nelson. Vamos pro segundo tempo tentar garantir esses 3 pontinhos aí, hein? A partida tá boa. Bidwell mandou pra Sila aqui na ponta. Vai ficar ligeiro, galera. Esse Sila joga bem, cara. Vai tentar cruzar o Bidwell, mandou na área. Luca, é tua, Luca. Boa, Luca. Nossa, o Mac vem puxando contra-ataque, cara. Eu fiz o que dava pra fazer ali, mano. Tentei roubar a bola no carrinho, mas acabou sendo um carrinho por trás. E o Tony Cliff foi expulso, cara. Ryan Tony Cliff foi expulso. Eu acho que não precisava de tudo isso, né, juiz? Tudo bem que foi uma falta ali por trás, mas eu tentei pegar a bola, cara. Agora estão trocando aí, com certeza eles estão colocando mais um atacante aí pra ajudar a tentar empatar. Quem vai bater a falta é o Freeman. Freeman bateu mal demais. Jesus amado. Vamos aproveitar aqui, cara, já que foi expulso o Tony Cliff. Eu vou tirar o Dias, que tá bem cansado, mano. Vamos deixar o Dias dar uma descansada. Eu vou colocar o Thompson pra ajudar a segurar um pouco mais aqui no meio. E também vou dar uma chance, ó. O Iter tá cansado, cara.
Vou colocar o Van Heusden e puxo o Cooper para lateral. O Cooper geralmente joga na lateral quando a gente coloca ele ali, então ele vai para a lateral esquerda. Saindo aí então o Iter e também o Brahim Dias. Lá vem Luongo puxando o contra-ataque, mandou para Mack. Meu Deus do céu, o cara vai estar livre lá na ponta, trava. Foi falta não, hein? Não foi falta não. Nossa, recebeu aqui na ponta o Robson, cruzou, Sila cabeceou por cima do gol. A pressão dele está muito forte, cara. Tá dando uma amarelada ali pro Jake Cooper. Eu nem lembro o que esse cara fez, mas tudo bem. Tá acabando. Vamos segurando a bola aqui. Vai, Saville. Mandou pra Chaplin. Nelson, só no passe os dois. Aqui os dois são monstros no passe, cara. Chaplin tá segurando a bola o máximo que pode aqui no canto. Vai, Chaplin. Nossa, esse moleque joga demais. Vitória garantida com um jogador a menos, meus amigos. Um jogador a menos, mais 3 pontos. A equipe do Millwall está focada aqui, meus amigos. A equipe do Millwall está focada em conseguir subir lá para o topo da tabela. Nelson foi o melhor com a nota 8,6. Sutcliffe foi expulso injustamente, na minha opinião. Mas o que importa são os 3 pontinhos na nossa conta. Quem vai treinar? Chaplin, Harrison, Dias, Dozel e Zidane. Tendo aquele rodízio básico, né? Nosso treinamento, como sempre, BDD, C e D. O Harrison subiu para 71 de over. Maravilha, Harrison. Vamos dar uma olhada como é que a tabela tá, galera. Middlesbrough é o atual líder com 17 pontos. O Derby County tem 15. O Barnsley também tem 15 na terceira colocação. E nós subimos da décima para a quarta colocação com 13 pontos. Separam nós dos líderes exatamente 4 pontos. Millwall tá chegando. Abre o olho, Middlesbrough. Abre o olho que a gente tá chegando, meu amigo. Galera, recebeu uma oferta pelo Lee Gregory. A gente vendeu ele para o time do Queen's Park Rangers por um valor muito bom, porque ele não valia quase nada, né? Ele já tava velho pra caramba. Valia acho que nem 700 mil. Vendemos ele por 850 mil para a equipe do Queen's Park Rangers. O Gregory é um atacante reserva nosso que a gente nem utiliza, tá? Tava velho, final de contrato e valia muito a pena vendê-lo, então foi para o Queen's Park Rangers. Vamos jogar contra a equipe do Leeds United, mais uma partida aqui pela EFL Championship. Vamos jogar de azul, eles de branco, lendário, 5 minutos, o time está inteiro descansado. Bora pro jogo! Aí tá o Jack Harrison, meus amigos, tá jogando demais. Vamos jogar contra o Leeds United, tentar vencer a terceira seguida aqui e subir cada vez mais em busca do Middlesbrough, hein? Boa! Harrison mandou pra Chaplin. Bateu de fora da área, forte demais, Connor. Hernandes mandou aqui pra Lazogar! Quase que fez o gol lá jogar, cara. Meu Deus do céu. Mandou no cantinho ali. O Luca tava na bola, hein? O Luca tava na bola. Tira a bola daí, tira a bola daí. Meu Deus do céu. Lá jogar de novo, cara. Os caras estão vindo aqui com perigo, meu irmão. Os caras estão vindo com perigo. Tem que ficar esperto. Taca a bola aqui no canto de novo, Hernandes. Meu Deus do céu, driblou bonito, bateu, golaço, golaçíssimo, meu irmão, que golaço, deixou ali, ó, o nosso lateral passando reto no carrinho, golaço, golaço, 1-0 pro Leeds United, gol de Calvin Phillips, de novo o Leeds aqui com o Dallas, passou na ponta de novo o Fernandes. O cara, mano, que pressão que o Leeds United tá mandando aqui na nossa equipe. Ô galera, cuidado aí que os caras são perigosos, pô. Dozel toca a bola aqui na ponta, ó. André Dozel, camisa 7. Cortou bonito. Ajeitou aqui no meio pra Chaplin. Bateu travado, vai lá, Harrison. Gol! Jack Harrison! Acredita em todas as bolas, meu amigo. Tem que acreditar sempre, rapaziada. Não pode desistir. Jack Harrison.
Depois do chute travado ali do Connor Chaplin, a bola sobrou pro Jack Harrison bater de direita, cara, sem ângulo total, hein? Conseguiu fazer o gol de empate aqui para a equipe do Millwall, o nosso camisa 10, o nosso monstro, Jack Harrison. Fim de primeiro tempo, meus amigos, fim de primeiro tempo, tudo igual, 1-1. Gol do Jack Harrison achado ali no final do primeiro tempo. Tá jogando demais esse camisa 10, daí é bom pra caramba, cara. O moleque veio do New York City e tá se destacando bastante na nossa equipe. Dias mandou aqui pra Davis. Dias tá puxando o contra-ataque aqui na velocidade, meu irmão. Mandou aqui na ponta pra Davis, mas tá impedido, né? Tá impedido. Tá impedido, Davis. Agora não deu. Lá vem o Leeds de novo com o Aylin. Mandou aqui no canto pra Dallas. Nossa, o cara passou sozinho na trave. Tira daí. Que susto, meus amigos. Estamos com 78 minutos já de partida. Eu vou tirar o Dias, que tá com um amarelinho aqui. Tô com medo de acontecer alguma coisa pior com ele, né? Vamos colocar aqui o Thompson. E vamos mandar o 12 um pouco mais pra frente, então. E aqui no lugar do Witter também, que tá com o amarelinho, vai sair. Vai entrar o Twardeck. E também eu vou colocar o Nelson lá na frente, no lugar do Harrison. Mandou aqui na ponta, Hutchinson tá em cima. Ai, meu Deus do céu, bateu! Golaço! Gol da equipe do Leeds United! Dallas! Mandou no ângulo e foi esfregar na cara da nossa torcida. Tu é folgado, hein, Dallas? Tu é folgado, irmão. Jesus amado. Hutchinson ali tava sozinho na zaga também, cara. Recebeu ali, ó, o Dallas. Belo golaço, hein? Golaço. Fim de jogo! Derrota para a equipe do Leeds United, que jogou bem melhor que a nossa equipe. Não posso falar que foi injusto esse placar, porque foram dois golaços, né? 2-1, o melhor jogador em campo, com certeza foi da equipe deles, o Dallas, que jogou demais. Méritos para a equipe do Leeds. Chaplin, Davis, Dias, Dozel e Zidane também vão treinar, meus amigos. Vamos ver como é que eles vão se sair aqui, ó. C, B, B, A e B. Foi melhor, esse treino foi um pouco melhor, hein? O Alfonso Davis subiu para 69 de over. Aí sim, Davis, aí eu gostei, hein? Próxima partida nossa pela Carabao Cup, fase 3, contra a equipe do Sheffield United. Vamos dar uma olhada aqui, ó, como é que está a artilharia da EFL Championship, meus amigos. EFL Championship, Forestieri e também o Chaplin são os dois artilheiros com 6 gols cada um. Os dois estão jogando muito e são os artilheiros merecidos aí, ó. O Chaplin, pelo menos, está jogando demais, né? E a tabela da EFL Championship termina desse jeito nesse episódio, galera. Middlesbrough continua artilheiro. E a tabela da EFL Championship termina desse jeito nesse vídeo, galera. Middlesbrough é o líder com 20 pontos, Derby County tem 18, Barnsley 16, Birmingham com 15 e o Millwall vem na quinta colocação com 13 pontos. 4 vitórias, 1 empate e 3 derrotas. 14 gols marcados e 10 gols sofridos. O problema tá sendo a nossa zaga. A gente é uma das zagas mais sofridas aí, cara, ó. O Brentford sofreu 11 gols, depois vem a equipe do Ipswich e a equipe do Bristol City e nós também com 10 gols sofridos. O Preston nem conta que tá na 14ª colocação ali com 14. Precisamos melhorar o sistema defensivo. Mas o que importa é que subimos da 10ª para a 5ª colocação aqui nesse vídeo, beleza? Não esqueça de deixar seu like, vamos tentar bater a meta de 1000 likes aqui nesse vídeo. Tamo junto, galera. Valeu! Falou. I never needed gifts or diamond rings. All I